Olha, pessoal, tem pontos para parar de rungar. Rungo é quando você tem nariz entupido, você começa a respirar pela boca. E a língua, atrás da língua, começa a tambar a via aérea. Então você começa a fazer assim, não? Primeiro você tem que melhorar, se você tem sinusite, né? Você melhora a sinusite, esses pontos, né? Esses pontos aqui, para melhorar a respiração, né? Se você não tem problema de respiração, não deixa a casa com vento. A casa tem que ser mais fechada, sem vento frio. E aí você perdar nesse ponto. Nesse ponto é P10, pulmão 10. Chama Yuji, né? No meio desse osso aqui, ó, né? O primeiro metacarpo, aqui no meio, tá vendo isso aqui? Então você pode estimular pela, ó, tô fazendo assim, tá vendo? À esquerda, direita, você pode fazer 1 minuto de cada mão antes de você dormir. Ah, mas meu marido que runga, então aperta a mão do seu marido. Massagear um pouquinho, ele vai parar de rungar. Parece mágico, né? Por exemplo, eu tô rungando, né? Percebeu que eu não consigo mais produzir esse som? Mesmo eu quisesse rungar, eu não faço mais esses barulhos. Começa a desobstruir a passagem do ar. A língua não tampa mais a respiração. É engraçado, né? Você pode testar antes de dormir. Ó. Passou. Ele para de fazer o barulho, para de fazer som, ó. Simplesmente apertei. Então, imagina você apertasse 1 minuto, 2 minutos, 5 minutos, assiste a TV, vai estimular. Quando você runga, esse lugar dói, né? Certeza dói. Então, tanto você pode perder isso aqui, ele vai melhorar a respiração dessa região. Eu tenho outro vídeo sobre sinusite, né? Esse ponto aqui, né? 2 pontos aqui no ossinho, são 3 partes de sino, aqui também. E tem um ponto em cima, bem no topo da cabeça. Normalmente quem tem problema de respiração, aqui incha. Então, você vai apertar, você vai sentir dor. Por isso que quando tá frio, você usa uma touquinha na sua cabeça, melhora muito a respiração. Então, se fazendo essas massagens, melhora a sua respiração e você pode ter qualidade de sono melhor. Mas se você continuar rungando, recomendo você consulta o médico, né? Faz uma polissonografia, vê se você tem apneia, né? Isso é o problema mais grave, tá? Verifica se você tem apneia. Comenta aí embaixo se melhora esse ronco. Depois disso, compartilhar com outras pessoas, ok? Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Eu sou muito abençoado. Eu sou muito amado. Eu sou muito feliz. Eu sou.